Fala galera, só na boa, aqui quem fala é o Caio. E galera, seguinte, no vídeo de hoje estamos novamente com um videozinho de Far Cry 4, beleza? A gente voltou a fazer a série aí para finalizar. Ok, faltam poucas missões, então resolvi trazer para o canal. Ok, ainda mais que agora saiu de graça aí para PC, né? Para quem tem o. Como que é o nome? Para quem tem. Esqueci o nome, cara. Amazon Prime. Então, pra quem tem o Prime assinado, você tem acesso a Twitch, que te dá benefícios na Twitch Gaming lá, né? Então, deixa eu mostrar pra vocês aqui o local. Ó, aqui tem uma capital. E a gente desce para cá. Beleza? Aqui é a missão, ó. Aqui é missãozinha, então vamos nessa. Tá aqui já, ó. Pertinho. Se não tiver. Não, cancelar. Cancelar. Eu cancelei a flash. Ok, a missão tá ali em cima. Deixa eu aproveitar para tirar este. Este bagulho aqui. Bom, acho que a missão é aqui, né? Ler. Não vou parar para ler. Se vocês quiserem, é só dar uma pausa no vídeo aí. Se quiser também dar uma olhada nos outros vídeos na série antiga. Oi. Cardzinho aqui em cima. Ou devo te chamar de Tarum Matara? Badras, tá bom. Por enquanto. O que houve? Quem tomar o templo de Jalendu vai liderar o Caminho Dourado. O futuro de Kirat está em jogo e eu estou no meio da Amita e do Sabal. Já os viu brigando, sabe como são? A Amita quer destruir o templo. Ela diz que isso libertará as mulheres de Kirat. E nos desprenderá das tradições ultrapassadas, como de Tarum Matara. Ué, achei que Tarum Matara fosse uma coisa boa. O Sabal acha que é. Se ele conquistar o templo, concluirá a cerimônia e me transformará na Tarum Matara. Ele diz que aceitar nossas tradições nos fortalecerá. E o que você quer fazer? Só quero libertar a Kirat. Mas não posso decidir sozinha. A Amita e Sabal nunca estarão de acordo. Então sobra pra você, Jay. Você fez Eu? diferença aqui. O Caminho Dourado dará ouvidos ao que dizer. No entanto, precisa saber que quem receber o seu apoio em Jalendu será o líder absoluto do Caminho Dourado. E depois que Pagamin for derrotado, esse líder vai controlar Kirat. Tá, então nós temos que escolher. Acho que eu sei o que fazer. Obrigada. Então me diga, porque eu não sei. A gente tem que escolher se vai destruir o templo ou ajudar Sabal. E agora? O que fazer? Vamos pra cá? Ou pra lá. Cara, desde o começo eu tô ajudando o Sabal com tudo, velho. Eu acho que a gente deveria continuar ajudando ele. Né? Porque o cara sempre tá nas tradições, sempre tá fazendo o certo para ele e pro povo. Né? Já a outra, já a Amita, ela já é mais. De quebrar as coisas, de sei lá. Eu vou no Sabal, beleza? Essa vista aqui é top, né, cara? Pra um jogo de 2014. Muito top. Bom, vamos escolher então aqui o Sabal. Ouvir a proposta. Sabal, ouvi dizer que a Mita está pronta para prosseguir em Jalendu. Fatia burra dos infernos! Já é uma merda que o pagão esteja destruindo tudo, mas agora ela quer fazer isso por ele?
Não aguento mais. É inexplicável. O valor do templo de Jalendu para Kirat. E o que ele vale para Mohan? Ele sente orgulho de você, sabia? Conquistaremos o templo, purificaremos Badra, reuniremos as pessoas sob a luz de Kira. Ok. Isso mesmo que eu quero fazer. A missão de equilíbrio poder Sabal. Quero proteger o templo, tralalá, tralalá. Aceitar essa missão irá negar a missão de Amita. Vamos primeiro só ver o que a Amita vai dizer. Ouvir a proposta. Aí eu já tiro da câmera daqui de baixo, tá? Abad me contou sobre o seu plano de destruir Jalendu. A questão não é só destruir o templo. A questão é enviar uma mensagem para todos. Nasce um novo dia para Kirat. Não estamos mais acorrentados ao passado. Sem Atarum Matara, mostraremos a todos quem o Sabal é de verdade. Um tolo ignorante que insiste em um sistema arruinado. Vamos pegar tudo que for valioso para derreter e depois vender. Mas o templo em si... quero que vire um monte de pó. É complicado, né, cara? Porque é um templo, é sagrado o negócio. Eu vou escolher a missão do Sabal mesmo. Boa. O templo tá lá, ó. Proteja o templo. Vamos... Eu vi que tinha um... Tem um cara sendo atacado aqui, é isso? E executar o refém, meu amigo? Você tá maluco? Eu vou soltar esse cara, isso sim. Porra! Se fosse por você, isso. Não sei o que teria acontecido. Águia! Águia! Vem aqui, sua águia, filha da mãe. Preciso de ajuda! Peguei ela? Peguei nada. Fiquem atentos. Ó, aí é complicado. Tô apanhando com uma águia, velho. Cadê a tal águia? Não? Sumiu? Então vamos nessa. Será que a gente pegar um carro? Seria o mais rápido a se fazer, eu acho, né? Vamos nessa. Apesar que o templo fica bem no meio do... E aí tinha um rapel ali do lado. Rapel, acho que era um rapel aqui, ó. Ah, mas o rapel só vai até ali. Bom, mas já é uma boa caminhada, né? Tirolesa, na verdade. Que isso, cara? Tem um tigre ali pronto pra atacar. Hahaha. Preciso ir pra frente. Ah, só ir pra frente mesmo. Ah, preciso protegê-lo. Ejei, é o Sabal. Ayoma e o Pagan estão roubando Kirat há anos e amontoando as relíquias em Jalendu. Não quero que o exército pegue nada que pertença ao nosso povo. Então preciso que você cuide do barco deles antes do seu ataque.
Cuidado pra nenhum deles escapar. Também encher o tempo com explosivos. Desative-os. Se você for detectado, iniciarão contagem regressiva. AJ, os guardas sabem que você está aqui. Acionar o temporizador das bombas. Ô, cara, me deixa, velho. Isso, cara, é um jacaré, velho. Como assim? Como que um jacaré vem atrás de mim? Preciso me curar. Olha isso aqui. Eu tenho tempo para fazer isso. Agora te peguei. Me pegou o quê, cara? Como assim? Como assim? Como assim? Lembra o que aconteceu com os inimigos do meio? Sua própria mãe não. Já matei mais homens do que você pode imaginar. Vamos curar o resto? Cara, o que que você quer aqui, velho? Que isso, meu irmão? Ele está abaixo de nós. Tá, falta 40 e poucos segundos, eu vou direto lá. Cadê o bagulho? Agora está para baixo? Cadê a entrada? Ah, é aqui, ó. Tá, agora eu achei onde que é. Agora fica mais fácil. É uma na torre e uma embaixo. Então, vamos fazer o seguinte. Eu preciso matar aqueles caras. Mas é burro.
Ah, é só o de baixo lá, não preciso. Carrega. É difícil, cara. O cara tá vivo ainda, velho? Não é possível. Porra. Só que tem um brutamontes ali. Sabal, desativei todas as bombas. Elimine a presença inimiga. Falta só um cara. A segunda vez já foi mais tranquila, porque a primeira a gente... Sabal, tá pronto. Bom trabalho, mas tenho mais notícias para você. Os batedores viram reforços inimigos indo para a sua posição. Isso significa que vão tentar tomar o templo de volta. Se prepare para outra luta. Soldados chegando do oeste. Eu consigo subir ali? Então eu pego a metralhadora. Vai mirar no cara. Estão chegando do leste. Como que eu saio daqui? Onde mais? Onde mais? Mais alguém quer tentar? Que da hora. Mais alguém? Mais alguém? Só que se eu... quebrar esses bagulho aqui ajuda? Ajuda?
a não chamar mais gente. O exército está vindo pelo oeste. Tem mais um aqui. Muita gente, velho. Muita gente, velho. Só um aviso, irmão. A gente encurralou os reforços inimigos, mas alguns conseguiram escapar. Estão indo de barco na sua direção. Soldados chegando do oeste. Ó, o melhor jeito é usando isso daqui, não tem como, cara. Ah, esquentou. Deus, são todos aqui? Estão chegando do leste. Vamos nessa. É tipo aqui assim, tem que ser, ó. Ok, aqui foi. Aqui foi. E você vai entrar por aqui. Foi, e vai vir de lá. Tem que ser mais ou menos... Está mais longe um pouquinho. Oi, está vindo pelo oeste. Agora que o bicho pega, meu irmão. Lá, aquele cara é brabo. Foi já. Caraca, velho. Estão todos ali no... Estamos aqui dentro. Onde está você? Não foi. Estou subindo. Vem. É um sniper, né? Faz muito tempo que... Esse aqui foi. Opa. Também.
difícil, velho, acertar esses caras de primeira. Uma bala nessa. Eu vou pegar. Porra, cara, você é feito do quê, velho? Que é isso, cara? Esse palavrão aí, meu irmão. Foram todos? Ainda não, falta um. Lá no... no tanque, lá. Porra, era isso. Protegi Jalendu, Sabal. Graças a Kira. Achei que a Mita fosse chegar lá primeiro. Dá pra acreditar que ela ia impedir que a Badra cumprisse seu destino? Ela não pode ficar entre os deuses do seu povo. Essa arrogância será a ruína dela. Bom, beleza. É, Sabal lidera o... Caminho Dourado, que é a galera aqui, né, do grupo, tal, tudo mais, pá, isso aqui lá. Vamos pilhar todos esses caras. Eles vão chegar aqui, acredito eu. Sim, estão chegando já. Eu prometo que faremos sua cerimônia. Você vai virar Tarum Matar. Graças aos deuses, já estamos quase livres. Ela ficou brava comigo? Irmão? Você queria conversar comigo. Só queria te agradecer. Neste momento, o mérito é seu. Eu juro que nunca vou esquecer o filho de Mohan quando tudo isso finalmente acabar. Seu pai ficaria orgulhoso. Escute. O Caminho Dourado precisa de uma só voz, Eremita. Está descontrolada. Olha. Olha a sua volta. É disso que Kirat precisa. Estabilidade, tradição, honra. Mas ela continua questionando cada decisão que eu tomo. Artilharia! DJ, estão bombardeando de caixa! Vai, vai! Ok. O que é isso? É outra missão? Opa! Bom, acho que isso aqui deve ser outra missão, galera. Objetivo atual. Eu vou ver o seguinte, eu vou deixar isso aqui pro próximo vídeo, beleza? Que a nossa missão principal era aquela. Deixa eu até dar uma olhada aqui no progresso. Exatamente, já finalizamos, então vou deixar por aqui esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado, não deixe de avaliar, por favor, se inscrever no canal. E é isso, até o próximo vídeo, valeu e é nóis!